elas foram ajudadas. Então, uma agora desceu, eu falei para ela, eu te avisei. Não, mas pergunta, a juíza avisou em reunião da mesa? Avisou, tem um quadro, tudo. O senhor não é o famoso Pelegrino? Eu não sou o famoso. Eu estou aqui entre as senhoras famosas com a sua beleza maior. Me desculpe, frustro jurista também da Irmandade. Tá aqui. Certo? E um padre. Máculo foi que ajudou a missa e que vai também agora ajudar a processão. Eu conheço. Isso, ele já me cumprimentou lá na Boa Morte. Isso, tudo tá bem? Bom? Isso. É isso, ele que... Muito bem. Felizmente, outro irmão aqui. O século passado também. Eu falo pra ele que o senhor sente muito de não ter carregado o Dom Pedro, que ele carregou. Aí agora realmente eu carreguei o retrato de Dom Pedro. Saiu bem. Ai, dona Cassina, se a senhora não fosse a minha madrinha de batismo, ai, eu hoje eu vou dar um alô lá embaixo, já, Cassio. Ele gosta de aprofundar o cara, essa procissão maravilhosa, se Deus quiser. O nosso homem no cerimonial, aqui está filmando. Ih, está acabando a bateria. Fazendo aquela gravação em cima da torre, né, eu mostrei a ruazinha que
que a prefeitura achou por bem homenagear o Piolinho com o nome dele nessa rua. E eu dei o nome de Abelardo Figueiredo. Quando o nome real dele é Abelardo Pinto. Perfeito. E o nome dele, na verdade, é Abelardo Pinto. Ah. Eu, por isso, eu falei Abelardo Figueiredo, que é uma outra pessoa também muito importante. É mais atual, né? Um pouquinho. Era isso que eu queria. Perfeito, seu Cassio. É sempre um prazer conversar com o senhor. Seu Cassiano? Não, além do Rei da Rainha não tem mais graça. É não. Que eles fazem a promoção da festa durante o ano todo. Então todas as festas referentes à nossa igreja, referente à religião católica, né? Então durante o ano eles fazem uma programação. Então nessa programação o Rei e a Rainha que tem maior participação, né, nessa festa. Tanto que nas festas principais a gente vai angariar o nativo para fazer uma homenagem melhor, né, durante a sexta-feira. Isso é uma coisa muito importante, que a gente faz com muito prazer. Com muito orgulho. Quando o senhor corria, o senhor saía também? Saía. Para angariar. Eu mesmo fiz um livro de ouro, né, para pedir para as pessoas assinarem. E conseguiu